Fala pessoal, beleza? .40 Smith Wesson, por que que algumas pessoas amam esse calibre, outras já não querem nem chegar perto? Eu vou falar nesse vídeo as vantagens, desvantagens e alguns fatos quanto a ele. Primeiro, será que ele vai morrer no Brasil? Cada dia que passa, as polícias civis e militares, que eram quem usava ali esse calibre, estão trocando ele pelo 9mm. Por quê? Tem o 9mm, ele é mais barato, ele tem um recuo um pouco menor, uma pressão menor, as armas vão durar mais, a vida útil. É, vai ter algumas vantagens ali em questão de reenquadramento. Vou explicar isso durante o vídeo, mas enfim, significa que ele vai morrer .40? Eu acho que não. Ele vai ficar impopular, assim como está acontecendo lá fora. Nos Estados Unidos, algumas empresas estão parando de produzir pistolas nesse calibre. A procura já não está tão grande. E aqui no Brasil, para o uso civil, é muito raro alguém escolher um .40 ao invés de uma 9mm ou uma 45 ali em pistolas. Até 380 está vendendo mais. Isso pelo menos nas lojas ali de Goiás que eu estou vendo. Mas enfim, é um calibre muito popular em uso esportivo e muitos policiais, como atiraram ali grande parte de sua vida com esse calibre, se mantém nele. Não significa que ele é ruim por ele não estar vendendo igual os outros. Ele é um calibre que demanda um pouquinho de treino, vou explicar para vocês, mas antes eu quero mostrar o reteste daquele comparativo do sabão que eu tinha feito. Eu comparei o 9.40-45 no sabão e a munição expansiva que eu usei estava velha, então deu um resultado muito inferior. Gravei aí, vou colocar agora para vocês verem o reteste do 40. Munição .40, bonda de mais pra mais, 155 grãs, pistola de 5 polegadas de cano. Vamos lá. Olha aí, pessoal. Olha o que fez por dentro. Dá pra ver até o sentido do raiamento que ficou no projétil. A forma como o projétil girou aqui dentro. Não sei se vai pegar bem na luz. Dá pra ver, ó. Por isso que eu gosto do sabão. Ele é barato, você encontra em qualquer lugar e dá esses efeitos da hora. Eu não gosto de gelatina balística, que ela é muito sem graça e dá trabalho de fazer. Fazer 8 disparos aqui. Essa é a munição mais premais bonded a 5 metros, só para tentar reenquadrar o mais rápido possível aquele alvo. Vou mirar ali bem no meio, vermelhinho, bem na barriga. Olha lá, 5 metros. Eu tentei tirar um pouco mais rápido. Eu tô meio grogue ainda dessa tinta aqui, agora tá pintando. Mas enfim, tá aí. É, 1, 2, 3, todos no alvo. Agrupamento menor que um palmo. Distância curta. Tá até bom. Se fosse o 9mm, será que ia agrupar mais? Eu tô mais acostumado com 9. Talvez faria uma diferença um pouco melhor. É, o .40, galera, é questão de costume. Se você comprar um calibre um pouco mais forte, você vai ter que se acostumar. Até o 9mm, se você comprar o 9mm, você vai ter que se acostumar. Ele tem recuo. E o reenquadramento, galera, é técnico. Né? Se você chegar no stand e fazer poucos disparos, igual eu fiz agora, você tem que treinar bastante, constantemente, com técnica e tentando reenquadrar o melhor possível para você ter uma precisão. Essa aqui tá até bom, mais ou menos. Mas o importante, galera, independente do calibre que você comprar, é o treinamento, que é fundamental para você conseguir se defender bem. Se esses tiros estivessem todos espalhados aqui, seria péssimo. Eu não estou acostumado com o 40, mas sinceramente, a diferença é muito pequenininha. Está mais em outros fatores que eu vou explicar agora. Só fazer algumas considerações agora quanto ao .40 Smith Wesson. Ele é um 10mm, a família ali de 10mm, se você medir o diâmetro dele, é 1mmzinho a mais que o 9mm, né? Então ele é dessa família, até porque ele foi inventado na base do 10mm. Reduziram um pouco do tamanho, encurtaram ele, perdeu bastante potência, ficou com alguns problemas que eu vou citar agorinha, mas vamos falar primeiro das vantagens. Na época que ele foi inventado, não tem tanto tempo assim, foi no final dos anos 80, né? Esse calibre aqui, ele nasceu através de um mito chamado Stopping Power, poder de parada. E na época acreditavam, fizeram testes lá, não sei como, fizeram teste e surgiu esses dados de que o .40 Smith Wesson ele teria 96% de chance de parar o agressor no primeiro tiro. Hoje sabemos, pouco tempo, poucos anos depois, né, foi provado que isso era mentira, que a incapacitação estava relacionada ao dano, ao local onde se atirava, a quantidade de vezes ali que
você causava dano na pessoa e não ao calibre em si. Então, a partir disso, pessoal, esse calibre ele começou a cair em declínio. A popularidade dele foi só diminuindo. Porém, ele tem suas vantagens. Ele tem um projétil mais pesado que o 9mm. Isso, é, por alguns lados, é vantajoso, por outros, nem tanto. Mas eu considero isso como uma vantagem, um projétil mais pesado. Eu acho ele muito eficiente, se for usar para defesa, vocês viram aí os tiros com ele. Ele tem mais recuo? Sim. Mas o que é recuo, galera? Muita gente pensa que quando fala, ah, tem um recuo mais forte, significa que você vai atirar e ele vai subir demais. Não é assim. Significa que em tiros rápidos, o reenquadramento dele será um pouco dificultado. A ponto de ser ruim? Não. Se você treinar, se você se acostumar, você vai atirar bem com ele. Ele tem suas vantagens, esse calibre aqui. Ele não é tão espesso, não é tão grandão, igual o .45, então acaba que aumenta um pouco mais a capacidade. Porém, ele não é tão fininho quanto o 9mm. Isso reduz, se você comparar ele com o 9, vai reduzir ali a capacidade. Em pistolas muito leves, você vai sentir um recuo mais acentuado dele. Em relação a pontos positivos, continuando, o uso esportivo desse calibre aqui é ótimo, porque no IPSC você pode usar ele tanto com fator maior ou fator menor. Isso pode te dar uma vantagem. Então, é a escolha de vários e vários atletas esse calibre aqui. O fato dele não ser cônico também, isso é ótimo, porque você não vai ficar, não vai ter tanta dor de cabeça na hora de fazer a recarga. Então, ele é retinho, viu, pessoal? Esse é um ponto que eu gosto bastante. Quem faz recarga aí vai adorar fazer recarga desse aqui, que nem um 380-45. É mais tranquilo. Agora, pessoal, falando de pontos negativos. O 40, ele foi feito meio que às pressas. Pegaram o 10mm, reduziram o tamanho, perdeu muita potência. A pressão dele ficou bem alta. Quando fala pressão, é a pressão interna. Quando você faz o disparo, tem aquela curva de pressão, aquele pico de pressão que ele causa é maior do que o ponto 45. Isso explica o recuo dele ser mais acentuado do que o ponto 45, mesmo sendo mais fraco. E mesmo ter um projétil menor, mais leve, perdão. Então, é uma leve desvantagem dele. Muita gente evita esse calibre por conta do reenquadramento, que não consegue ter um resultado tão bom. O pessoal é muito focado em 9mm. É um calibre barato, mais barato que esse, né? Mas não significa que é melhor em tudo. Ele tem suas vantagens, mas, sinceramente, pessoal, você que optou pelo .40, você vai conseguir se defender se você treinar, assim como todos os calibres você vai precisar treinar. Não é aquela coisa, ah, vou comprar um 9mm, que ele tem menos recuo, então eu vou atirar bem já. Não, não é bem assim. Você vai treinar, você vai ter que treinar. O 9mm tem algumas vantagens, é mais barato, mais capacidade, beleza. Só que você pode fazer um excelente resultado com .40, 45, 10mm, só vai exigir mais treino. E, sinceramente, pessoal, eu acho bacana esse calibre. Tem muita gente que pensa que eu não gosto dele por eu usar o 9, né? Eu não tenho essa fidelidade por calibre, por marca, por plataforma que muita gente tem, não. Eu atiro de tudo. Se você colocar na mão, eu vou atirar e vou achar bom. Então, é um calibre, assim, que eu não recomendo, mas também não acho ele ruim. Eu sempre recomendo aí no canal o 9mm, por ser mais barato, por ser mais popular, mas não significa, se você quiser optar por esse calibre aqui, não significa que ele seja ruim. O que você não pode fazer é acreditar que existe stopping power, porque foi um mito que o FBI ele criou e rapidamente foi quebrado, foi provado que era falso, né? Mas ele tem suas vantagens, sim. E para mim a maior vantagem dele é esse projétil de ser mais pesado que o 9mm. Sem ocupar tanto espaço quanto o 45. Então, resumindo aqui, pessoal, o 40, para uso esportivo, ele tem suas vantagens, ele é ótimo. Na recarga, mais fácil, é um pouco mais simplificado. Ele vai ter as desvantagens que eu citei, menos capacidade, mais pressão, maior dificuldade de reenquadramento. E é um pouco mais caro. Essa aqui é a pior parte dele, eu esqueci de comentar. Ele é mais caro tanto de projétil quanto de estojo. O estojo dele é bem caro, pessoal. Mais caro até do que o 45 que a CBC está fornecendo. Então, é um calibrezinho mais caro para você ficar comprando munição original e atirar. A recarga dele é a diferença de 5, 7 centavos do 9mm. Então, se você quiser escolher esse calibre aqui como o seu para treino, você vai ter que fazer a recarga. Ele vai sair ali na casa de 1,15, 1,17. Então, ainda assim é viável, viu? Pode comprar ele caso você opte por esse calibre, pode comprar ele tranquilo. Você vai treinar, você vai se sair bem, você vai conseguir um enquadramento bom se você tiver constância ali nos seus treinamentos
E, sinceramente, pessoal, não é aquela coisa igual dizem, não. Muita gente fala, ah, o recuo é forte, mas não é bem assim, não, pessoal. Isso aqui é um pouquinho a mais que o 9mm e um pouquinho a mais que o 45. Se você usar uma pistola pesada, provavelmente você nem vai notar muita diferença. Em uma G2C, por exemplo, você vai conseguir ver que fica mais acentuado o recuo. A pistola é muito leve, muito pequena, não tem tanto, tanta ergonomia, né? Mas não deixa de ser um bom calibre. Eu gosto do .40. Muita gente acha que eu não gosto, não, mas eu gosto sim. E finalizando aqui, pessoal, não acreditem em stopping power. Se já foi quebrado, já fizemos uma live ali com dois especialistas falando sobre isso. O que derruba o agressor, o que para o agressor, é onde você o acerta, é o dano que você causa. Então, se você tiver um calibre eficiente e conseguir colocar os tiros aonde tem que se colocar, você vai conseguir se defender muito bem, você vai parar a agressão. Então, pessoal, o .40 Smith Wesson, sim, ele é bacana. Infelizmente, está ficando cada vez mais raro, que no Brasil a procura dele está diminuindo muito, mas eu ainda gosto dele. Então, muito obrigado por ter assistido. Deixe seus comentários aí, experiência que você tem com esse calibre. Talvez você seja policial e queira deixar alguma experiência quanto a ele. Eu vejo muito policial usando ele, que se acostumou a atirar com ele no serviço e passou para a vida, para sua vida paisana, né? Ou que aposentou e continuou nele porque acostumou. Então, tem um monte de gente usando ainda, mas os novos atiradores estão optando pelos mais tradicionais, que é o 9mm e o .45 ACP. Então, pessoal, muito obrigado por ter assistido até aqui. Até a próxima.